Say please. And I know they really wish we would ball till we fall. I'm the big bad wolf, is a full moon, y'all. Talk money in the... Fala galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Zeifer, trazendo mais um vídeo. Nesse vídeo será um vídeo especial, especial 700 inscritos, galera. Uhul, galera, tamo junto aí, obrigado de coração pra vocês aí que me ajudaram a chegar até aqui. Vocês são fodas, galera, vocês são fodas demais. E esse vídeo será um vídeo especial, mostrando como é que faz aquela hunt que eu mencionei num vídeo anterior. Eu falei pra vocês, se vocês quisessem que eu mostrasse, fizesse um vídeo mostrando como é que fazia a hunt, comentasse lá no vídeo lá que eu trazia o vídeo. E eu trouxe, fiz o especial mostrando pra vocês como que faz essa hunt maravilhosa. Pra quem não sabe, a hunt você pega um enhancement, itens fodas pra caramba, uma espada loucona pra caralho, instável do caramba, e muitos itens fodas, fodas demais, tipo essa espada que eu tô usando aqui. Pra começar, você precisa vir em Treasure Chest. Ah, Isaiah, o que é Treasure Chest? É o lugar onde você gasta uns ACs louco, ou é member, pega lá os itens aqui e faz a quest. Tem duas formas de você fazer o Treasure Chest. Primeira, ou você é member e pega dois por mês, dois Mystic Key, Magic Key, quer dizer, que é os dois itens necessários para abrir o Treasure Chest, e o outro é o Treasure Chest mesmo, obviamente, que você dropa qualquer monstro. E só isso. A outra forma é você comprando os Magic Key por 200 ACs cada um. Isso aí já é um pouco mais chato, mas bora lá. O que você precisa aqui é você abrir o... Treasure Chest. Você abre o Treasure Chest e você precisa pegar dois itens aqui do Treasure Chest. Vamos ver se eu consigo chegar lá embaixo antes que esse trem buga. Que esse trem é bugadão, viu, galera? Você precisa do Dark Box e do Dark Key. Tô tentando clicar aqui. Já passei o item. Ali, ó. Você precisa do Dark Box e do Dark Key. Após isso, você pegando esses itens aqui, você tem que ter sorte pra pegar. Se você tiver sorte, você pega. Você tem que ser ninja, entendeu? Se você pegar esses dois itens, GG. Você já começou, você já vai completar a hunt fácil, fácil. Aí a hunt agora é só uma questão de tempo mesmo. Pra você fazer a hunt agora, você, já que você tem esses dois itens, você vem em Open Dark Box. Twilis Dark Box, a quest. Aí você vai precisar dos dois itens, os meus estão no banco, depois eu pego pra vocês. E esse Dark Gen que tem aqui, que você precisa pra completar a quest, você dropa em barra Join Dark Frontiers. Eu vou deixar aí embaixo, aí, na hora que eu tiver lá no mapa, o nome do Join. Eu vou dar um corte no vídeo aqui até eu chegar lá e já volto, hein. Chegando em Dark Frontiers, como é que fala esse negócio? Você vem aqui, já com a quest aceitada. E mata esses Dark Elemental até dropar o item chamado Dark Gen. É ele que você precisa para fazer a quest. Para completar a quest. Ah, Zyfer, mas e aí? Eu vou pegar esse item e completar a quest e tudo mais. É, o que vai fazer? Bom, eu vou abrir aqui, ó. O Mind da Quest. Você precisa de qual item para prosseguir na hunt? Você precisa desse item aqui, galera, ó. Cadê? Esse item com um ponto de exclamação aqui, de interrogação, acho que interrogação. É, esse item aqui embaixo, o último, você precisa dele. Mas é difícil dropar isso? Não, não é difícil, galera. Um pouco chato mesmo é o Dark Gen. Ele não é tão difícil e não tão fácil de dropar, você precisa ter mais sorte. E é o Lag, o velho amigo Lag, chamado Lag. Chega pra atormentar o Zyfer, coitado do Zyfer. Aí você pega o Dark Gen, que dropa nos Dark Elemental. Nesse Dark Elemental aí, você vai matando ele até dropar. Lembrando que o Dark Gen se acumula em 13. Você pode dropar até 13 Dark Gens, depois completar a quest 13 vezes, tá? Vai ser GG isso pra você. E vamos ver se... Aí, ó, dropou, galera. Dropou o Dark Gen. E depois que você conseguir fazer essa quest e pegar esse item, bora pro próximo passo. Após você pegar esse item, bora. Após você pegar aquele item com ponto de exclamação, interrogação, acho que é interrogação, cara, sempre erro nesse negócio, tô bugado aqui. Após você pegar aquele item louco lá, que não é tão difícil, só você completar, você vai demorar o quê? Menos de uma hora se você ficar matando os bichos ali pra caramba. Você vem em barra Join Dreadfire, vem pra cá, ó. Com aquele item no seu inventório, viu, galera? Você já não precisa mais fazer a quest do Dark Box. Você vem pra cá. E tá vendo esse mapa aqui certinho? Aí tem aquele aqui atrás desse bichinho aqui. Aí aqui, ó. Tem um baúzinho lá, ó. Tá vendo o baú lá, né?
Bom, vou tentar afastar ele pra cá. Olha lá, aquele baú lá. Ele só vai aparecer se você tiver com um item no inventório, viu? Se caso contrário, se você não tiver com um item no inventório, ele não vai aparecer ali. Aí que tem a quest. Pra pegar esses itens aqui, só você matar esses bichos aqui, galera. Bem fácil mesmo, fácil mesmo. Já acho que o Golden Key, galera, você precisa fazer daquela quest do Zazum. Se você não fez, é bem chato mesmo. Você tem que ir lá na barra Rose Zazum. Acho que é Zazul. E fazer lá. Qualquer coisa eu faço um vídeo explicando como é que faz isso. E bora aí, que isso é muito chato, velho. Aquilo lá é chato pra caralho. Então, acho que vou ter que fazer um vídeo explicando aquilo lá. Mas esse Golden Key você dropa lá. Você pega lá e compra no shopping. Ele é lá do shopping. Você entra no mapa do cara lá. E é fácil, galera. Fácil pra caralho. Se você ir andando lá e é um mapa labirinto, você vai andando lá e chega no final, tem um código lá. Você pesquisa na internet, é fácil você abrir aquilo lá. Eu acho que precisa fazer quest, não me lembro. Qualquer coisa eu trago um vídeo explicando pra vocês, se vocês quiserem. Aí você aceita essa quest, pá, GG Easy. E mata esses bichos que estão aqui no mapa, galera. Eita, bugou aqui, viu? Esses bichos aqui, o Silver Key e o Bronze Key, dropam desses bichos aqui desse mapa, galera. Vocês matam eles. Eu vou deixar aí no lado aí, pra caso você não saiba, o nome dos bichos que você tem que matar. O que dropa, respectivo item, entendeu? Após você dropar isso, você vai na quest, tá ligado? Completa e aceita esse Arcane Lodestone. Após você aceitar esse item, bora pro próximo. Enfim, galera, aconteceu um negócio aqui, porque eu não tenho o Arcane Lodestone, não vai aparecer o NPC. Assim que você pegar o Arcane Lodestone, você vem em Dawnwood e vai aparecer o NPC aqui, ó. Vou colocar o coisa do mouse, ele vai aparecer aqui. Eu vou colocar a foto dele aí, um print dele aí, pra vocês verem como ele é. E vai ter uma quest e um Merge Shop nesse NPC. Você aceita a quest. E eu vou deixar aí o nome do mapa pra vocês irem e o nome do bicho, que eu não me recordo agora. Mas eu vou deixar na tela. Vocês sigam os passos da tela. Você vai lá matar o bicho GG Easy. Você mata o bicho, pega a quest, completa a quest, pega o item da quest e vem no Merge. Aí aqui no Merge você vai trocar o seu item. Seu item, se não me engano, acho que é o seu item e mais outro. Pelo Void Lodestone. E esse é o item principal que você precisa, galera. Você precisa desse item para terminar com chave de ouro a sua hunt foda. Lembrando que a parte da Rose do Zazum, eu vou ver se eu faço um vídeo explicando como é que faz aquele negócio. Já, se você não sabe fazer aquilo lá. Talvez, mas eu acho que não precisa fazer quest, galera. É só você ir lá e fazer a sequência de números lá. É só você pesquisar na internet. Ou eu faço um vídeo, eu não sei. Eu não sei. Isso aí depende de vocês. Aí após você pegar o Void Lodestone, vamos para a última parte da hunt. Que é, pra mim, de longe, a mais chata que tem, caralho. Agora sim, galera, começa o verdadeiro desespero. Tá vendo aquela luzinha branca lá no fundinho, galera? Então, você vai ter que andar até lá. Mas só que tem um problema. O mapa é labirinto, caralho. Vocês estão vendo que eu tô tentando andar e não vai. Não vai nem fudendo essa porra, cara. É labirinto isso aqui, é muito chato. E tipo, você vai ter que desvendar isso aqui sozinho, cara. Porque é chato pra caralho isso aqui. Realmente é muito chato, viu? Eu fiquei umas meia hora pra andando nisso aqui, ó. Só pra passar pra lá. Entendeu? E eu vou tentar só passar pra rum de lá, pra não perder o costume. Ô, caralho, esse negócio tá muito chato, esse touch aqui, velho. Esse touch de celular tá uma desgraça. Nossa, esse negócio é muito chato, cara. E eu vou tentar passar pra lá. Não vou conseguir aqui em vídeo, cara. Você é louco, mano. No próprio vídeo que o cara tá gravando, ele não consegue passar da primeira parte do mapa. Não é impossível, cara. Isso aí é impossível. Aí, então é isso aí, galera. Eu vou cortar o vídeo aqui na hora que eu chegar lá no penúltimo mapa, cara. Na hora que eu estiver quase passando lá, eu volto, porque isso aqui eu acho que são 23 mapas que você tem que andar nisso aqui, cara. Isso aqui é chato pra caralho. Você tem que ter paciência e saber as coisas aqui pra você chegar lá no final. Só que quando você chegar lá, vai valer a pena, com certeza. E eu vou cortar o vídeo aqui na hora que eu chegar lá, cara. Eu vou estar morrendo, mano, porque isso aqui é muito chato, cara. Na hora que eu chegar lá e vocês vão ver. Show you how to fight.
Galera, pelo amor de Deus, finalmente chegou isso aqui. Não, vocês viram o vídeo aí, foi chato, mas eu fiz essa porra 3 vezes, caralho. Eu andei esse mapa 3 vezes. Por quê? Porque simplesmente eu tava naquele canto dos infernos ali e eu passava pra cá e passava no portal e ia pra Bataleão. E não consegui clicar nessa porra dessa orbe vermelha. É uma dica, galera. Quando você chegar nessa parte aqui, você vai pro rumo aqui no ba por baixo das skills. Não chega ali, senão você vai ser teletransportado pra Bataleão. Passa por baixo daqui e clica ali naquela porcaria dessa esfera. Vamos clicar. Olha, é chato clicar nisso aqui, viu? Ou é chato clicar nessa orb, ó. Pra cá, Zyper. Ó, caralho. Aí, ó. Finalmente, caralho. Finalmente conseguimos fazer esse negócio aqui. Aqui tem uns enhancements. Eu vou aproveitar pra encantar uma espada minha aqui, caralho. Vai tomando cu, esse negócio foi muito chato de fazer, cara. Foi muito chato de fazer, cara. Nossa, quase que eu clico ali no negócio ali sem querer, porra. Cara, isso daqui, finalmente você vai poder pegar o seu enhancements aqui. GGIs, eu não vou encantar mais nada do enhancements, não. Tem aqui, ó, de capa, eu acho que eu coloquei o 65. Foi, é 65. De capa é só 60. Acho que é só 60, sim. Não, tem o 65 ali. Vou tirar o zoom aqui, caralho, porque esse zoom aqui atrapalha muito, viu, cara? Ali, ó, 65 Window Enhancement capa. Vamos encantar, caralho. Encantar uma outra capa. Cara, na moral, esse mapa é muito chato. É o mapa mais chato do AQW, cara. Na moralzinha, velho. É o mais chato do AQW. Nossa, eu nunca passei tanta raiva com um mapa assim, cara. Principalmente que eu fiz ele 3 vezes, cara. E eu tenho que ter cuidado aqui pra clicar. Aqui tem as espadas. Olha aí pra você ver, a espada é quase instável. Essa aqui é uma das mais fortes. O enhancement também é forte. E tem a armor. E, cara, galera, é isso daí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu sofri demais porque eu fiz esse negócio 3 vezes. Eu quase desisti de fazer esse vídeo. E espero que vocês tenham gostado, galera. Se inscreva no canal se for a sua primeira vez aqui. Dê like no vídeo. E muito obrigado aos 700 inscritos, galera. Valeu, falou, fui. Até a próxima.